moro em Gizela e sou colecionador de motas antigas. É a minha grande paixão. A maioria das motas que eu tenho aqui foram produzidas em Portugal. Na minha infância, à minha volta, não havia nenhuma bicicleta. Como é que essas coisas já existiam todas e aonde que eu não as via? Não quase contei, mas serão perto de 2000, talvez. A mais antiga é de 1901, comprei-a na Alemanha. Tem 122 anos. A moto que eu mais admiro é de 1906. Eu sempre que posso perco o tempo à volta dela, não esquecer de nada. Tudo era aproveitado. Foi possível, com milhares de quilómetros, correr vários países. Verdadeiramente são 20 anos. Só acredito quando estou aqui sozinho. Gostava que isto não ficasse por aqui, para que todas as pessoas tivessem condições, quando quisesse e pudesse, visitar.